Quem vai ser agora? PSV e Miguel. Nossa, PSV é pra cá, né? Muito bem, meus amigos, falamos ao vivo direto do ginásio de esporte. Muito bom dia para você que está aí ligado na TV Catolé. Já está rolando a bola aqui para mais esse confronto, valendo pelo Campeonato Baiano de Futsal Feminino. Você está acompanhando pela TV Catolé, já vai por ali a Cláudia recebendo a bola, recebeu a primeira bola ali, chegou a goleira Lorena fazendo a defesa, jogando a bola pela linha lateral. É o primeiro jogo de muitos jogos que estarão aqui na noite, na manhã dessa... desse domingo. Ali por ali, Joquelita instruindo a jogadora, que vai tocando a bola. Bola tocada errada, tentando ali a goleira da equipe do PSV. Toca a bola com Cláudia. Cláudia já faz a jogada, já constrói a jogada, já passou pela primeira. Cláudia é artilheira do time. Pegando a bola, Tailane. Cláudia. Tá por ali, Luísa. Recebe a bola, Luísa. Ela que não jogou ontem, mas hoje está estreando aí com o time. Recebe a bola a Rafaela. Segura por ali. Tenta fazer o toque. Luísa. Cláudia. Luísa novamente. Olha o chutão de Luísa pro gol de cabeça, Tailane. Bola passou perto. A goleira Lorena só fez acompanhar ali a saída da bola. Devolvendo a bola ali para... para que reinicie o jogo. Bola tocada com Stephanie. Stephanie dominou. Fez a jogada para cima de Larissa. Passou do primeiro. Mas não conseguiu passar por Cláudia. Cláudia chegou estourando, jogando a bola pela linha lateral. Você está acompanhando o Campeonato Baiano de Futsal. Edição 2016. É a TV Catolé transmitida ao vivo direto do ginásio de esporte. Olha a Emily, tenta o chute. Por ali estava Larissa impedindo que a bola chegasse ao gol. Emily novamente. Bola para fora. Stephanie, Emily chuta pro gol. Bola foi para fora. Então por ali Amanda, camisa de número 9 da equipe de Vitória da Conquista. Olha o PSV. PSV vem com Cláudia. PSV que ontem ganhou muito bem o seu jogo. Empatou o primeiro, ganhou o segundo. E vai garantida aí a classificação. Emily. Toca a bola, Emily. Vai tocando. Olha a Cláudia. Luísa. Olha a Luísa tentando dar um chapéu ali na Stephanie. Stephanie não foi boba nem nada e conseguiu tomar a bola. Ia fazer uma jogada bonita a Cláudia. Cláudia. Larissa. Com a bola na frente com Luísa. Luísa recebeu um troco ali, tá marcada a falta. A Emily chegou por trás e cometeu a falta em cima da pequena Luísa. Está estreando hoje na equipe do PSV. Ali prepara para o chute. Parando para o chute, Tailane. Faz o toque Tailane com Cláudia. Cláudia abriu espaço, chutou pro gol. A bola bate nas pernas da jogadora da equipe de Vitória da Conquista. Vai chegando, a Larissa bateu pro gol. Lorena faz a defesa, grande defesa de Lorena. Bola com Larissa. Ele toca com Cláudia. Cláudia para Luísa. Luísa já toca a bola para Tailane. Bola sobra com Tailane. Ela deixou a bola sair para ganhar o arremesso lateral. Ganhou o arremesso lateral, mas na hora de tocar tocou errado. Conserta tudo ali lá, Luísa.
Bola saiu, arremesso lateral para a equipe do PSV. Jogando Luísa. Fez o toque com Cláudia. Forçou a jogada. Cláudia correu, conseguiu recuperar. Agora quem tomou a bola foi Stephanie. Emily, bola para frente, vai ficar nas mãos da goleira Jamile. Já sai tocando com Luísa. Luísa perdeu o espaço, perdeu a bola. Olha a jogada da equipe de Vitória da Conquista. Stephanie chuta pro gol. Chega por ali, tirando e salvando a equipe. A Tailane. Olha o chute pro gol, pra fora. A bola passou longe do gol. Jabili sai ali com a bola, trocando a bola para Cláudia. Cláudia com Tailane. Tailane que hoje está jogando com a camisa número 7. Ontem jogava com a camisa número 10. Hoje está jogando com a camisa número 7. Quem está com a 10 agora é a Luísa. Essa aí que pegou na bola. Fez o toque. Tentava construir a jogada, perdeu a bola para a defensora da equipe de Vitória da Conquista. Bola jogada para frente, Jamile deixou passar para fora. E vai sair na bola ali com Cláudia. Cláudia toca a bola com Tailane. Tailane conseguiu dominar, passou bem, tocou a bola. Agora a Cláudia foi para cima, tocou a bola de lado, conseguiu sair da marcação. Agora tocou, deixou Larissa na boa para fazer o gol, para marcar. Bateu Lorena, faz a defesa, voltou Lorena, faz a defesa. Grande defesa da goleira Lorena. Foi bem no jogo. Saída de bola com Emily. Mais uma vez está por ali Stephanie e Emily. Emily chuta pro gol. A bola ficou ali nas mãos da goleira Jamile. Quase que essa bola escapou ali. Tailane. Bola com Cláudia. Cláudia dá um toque ali de primeira. Essa bola resvala na jogadora da equipe de Vitória da Conquista. Jamile com Tailane. Tailane abre espaço para fazer o toque. Preferiu passar. Passou, tirou duas da jogada. Vai tentando jogar, parou, pediu a falta, o árbitro não marcou. Quem saiu com a bola foi Stephanie. Perdeu para Larissa. Recuperou Stephanie. Vai fazendo o toque, vai tentando. Olha a jogada, a batida pro gol. Cláudia tá por ali. No meio da estrada. Cláudia estava ali, mas está marcada a falta lá do outro lado. Em cima da Stephanie. Apenas arremesso lateral mesmo. Tá tudo parado por ali. Para dar continuidade ao jogo. Olha a cobrança de falta aí. Lateral, Emily chuta pro gol, bola para fora. Você está acompanhando o Campeonato Baiano de Futsal Feminino, edição 2016. Sub-17 a categoria. PSV versus Ilhéus Norte Hotel de Vitória da Conquista. Vai tocando a bola. Cláudia, Tailane. Vem a marcação. Tailane está por ali e tocou errado. Recuperou Tailane. Foi puxada pela camisa. Pediu a falta. E ficou na bronca com a arbitragem. Mais uma falta. Mais uma falta por ali. Tailane vai bater direto. Daí mesmo, bateu pro gol. Bola pra fora. Passou ali à esquerda do goleiro, da goleira Lorena, mas tá marcado o escanteio. Larissa na cobrança. Vai dar cobrança Larissa, tocando a bola pra Luísa. Luísa toca a bola mais atrás com Cláudia. Chega batendo forte, a bola foi pra fora. Muito alta. Campeonato Baiano de Futsal Feminino, edição 2016. Você só acompanha aqui pela TV Catolé. Tailane. Emily. Faz o toque, Emily. Vai chegando por ali. Impedindo a falta, Tailane. O árbitro marcou apenas arremesso lateral. Bola com Lívia. Tenta passar. Passou bonito. É agora. Bateu pro gol. Bola foi, passou ali próximo na banda Gomes e foi pra fora.
Tiro de meta. Jamile faz o toque com Larissa. Larissa chuta a bola pro gol. De longe, a bola foi para fora. Sem perigo para a goleira Lorena. Emily não consegue passar essa bola para sua companheira, a Stephanie. Estava ali Luísa na marcação. Olha a cobra jogando a bola para frente. Buscava ali a quadra de ataque. Bola fica com o goleiro Jamile. Jamile joga a bola para frente. Luísa vai tentando imprimir velocidade, tentando fazer a jogada. Mas ficou no meio do caminho. A bola saiu pela linha lateral. Lateral para a equipe do PSV. 0-0. Campeonato Baiano de Futsal. Tentativa de bola ali com Amanda. Chega tirando Tailane. Stephanie na cobrança do arremesso lateral. Prefere fazer o toque com Amanda, muito forte, a bola saiu. É arremesso para o PSV. Já cobrado com Luísa. Luísa, camisa número 10. Estreando hoje no Campeonato Baiano de Futsal Feminino. Bola com a equipe de Vitória da Conquista. Tá por ali Stephanie. Eu toco para Stephanie, ela abriu espaço, tentou o chute. Mas sobrando essa bola batida. De fora quem chutava foi, era a Micaele. Micaele agora recuperando ali. Luísa fez o toque com Cláudia. Cláudia imprime velocidade. Sai da marcação. Chuta pro gol, para fora. Muito longe do gol. Tentativa de Cláudia ali de conseguir arquitetar algum ataque para fazer o gol. Agora o técnico pede aí um tempo para conversar com as atletas do seu time. Colocar as coisas em ordem. Hoje aqui nós estamos vendo aqui uma mulher no comando da equipe do PSV. Você está acompanhando o Campeonato Baiano de Futsal Feminino, edição 2016, categoria Sub-17 e Sub-20. Você acompanha tudo pela TV Catolé. Ainda hoje teremos as finais desses jogos. Deu uma parada ali para conversar com as atletas. Ninguém ainda se arriscou a chegar na quadra de ataque para tentar fazer alguma coisa mais com êxito, para marcar um gol. As jogadoras estão se estudando e se defendendo. Agora já estão voltando para a quadra de jogo, para o reinício da partida. Ela vai reiniciar ali com Lorena, pela equipe de Vitória da Conquista. Lorena já tocou a bola errada, com Luísa. Luísa vai abrindo o compasso ali para tentar marcar o gol. Fez o toque com o Cláudio. Cláudia bateu de primeira, a bola foi para fora. Essa Cláudia é perigosa. Bate bem na bola, Cláudia. E joga muito. De novo, Cláudia. Mais um arremesso de Cláudia. Mais uma bola para fora. Lorena. Joga a bola na frente. Tailane chega tirando. E aí ela, Tailane, chutou pro gol. A bola foi para fora. Bola com Stephanie. Stephanie abriu espaço para sair da marcação. Saiu da marcação. E tocou a bola ali para a Micaele. Dando a reversão ali. O árbitro aplicou a reversão. E a Luísa que recebe a bola agora. Chega tirando Stephanie. Jogando a bola para fora. Chegou duro ali. Jogando duro Stephanie. Não quis brincadeira. Joga a bola para frente. Olha a batida pro gol, para fora. Era a Tailane na tentativa de marcar o gol pela equipe do PSV. A equipe do PSV que é da cidade de Canavieiras. Olha a Larissa, tentava o chute. Foi travada por... Não conseguiu chutar com direção. Tailane. Amanda tomou a bola. Fez o toque. Vai chegando. Cláudia chega rasgando e tirando. Era a Lívia que estava por ali.
manda a camisa número 9. Vai chutar pro gol para fora. O árbitro tá marcando escanteio. Tá marcando escanteio ali em favor da equipe de Vitória da Conquista. Amanda na cobrança. Agora tentou o chute. Tá dando escanteio. A arbitragem tá dando escanteio. Mais um escanteio. Amanda ali na cobrança novamente. Fez o toque com Lívia. Bola pro gol, agora a bola pra fora, lateral. Agora sim, o lateral PSV. Toca a bola o PSV com Luísa. Luísa fez o toque com Cláudia. Cláudia imprime a velocidade, mas jogou a bola muito pro meio e não conseguiu espaço para poder chutar pro gol. Luísa. Bate Luísa pro gol, a bola muito forte. Foi por cima. Toca a bola, Tailane. Luísa tenta sair da primeira. Tem a marcação de Stephanie. Luísa toca com Tailane novamente. Fez o toque com Cláudia. Cláudia abriu o compasso. Fez o toque para Tailane. Tailane buscou Luísa. Chega por ali de cabeça, manda. A bola vai saindo. Saiu e é escanteio. É escanteio em favor do PSV. Agora tocou a bola errada, Larissa. Stephanie. Tailane chutou a bola de Stephanie. Vai sobrando. Cláudia chegou já tirando essa bola. E caiu ali machucada, Cláudia. Cláudia se machucou. Vai parar ali o cronômetro. Para que possa ser atendida a jogadora da equipe do PSV. Ficou ali. Já está voltando pro jogo. Na cobrança, a Emily bateu pro gol, a bola desviada no meio do caminho por Tailane, quase que essa bola entra. Já estava vendida a goleira Jamile. Vai fazer a cobrança do escanteio. Lá do lado esquerdo de ataque. Da equipe do Vitória da Conquista. Vai preparar para fazer a cobrança. Já cobrou ali com o Emily. Chutou pro gol, a bola passou por todo mundo e foi para fora. Costa ali para receber a bola, Luísa. Recebe a bola, Luísa, e manda que suas companheiras vão para frente. Agora Luísa entregou a bola errada. Agora conseguiu passar. Olha Luísa, fez uma boa jogada. Vai bater pro gol de longe, bola para fora. Lorena, fez o toque Lorena com Stephanie. Tem a marcação de Cláudia. Procurou o espaço, achou Lívia lá do outro lado. Luísa está por ali. Na marcação, vai sobrando. A bola com Amanda. É agora, chutou pro gol, faz a defesa, Jamile. Grande defesa. Luísa. Bola saiu pela lateral. Mais um arremesso. PSV. Tá ali na quadra de defesa. Toca a bola agora com Larissa. Larissa chuta a bola pro gol, a bola vai saindo ali no escanteio. Vai dar mais uma parada técnica ali. O técnico da equipe do PSV pediu uma parada. Vai conversar com as meninas mais uma vez. E vão também se hidratar. Está muito calor aqui na cidade de Itapetinga. Hoje o tempo amanheceu um pouco nublado. Mas já estamos sentindo aí muito calor. E é muito desgastante as partidas que estão fazendo as jogadoras que aqui estão hoje. Ontem foram três partidas do Sub-17. Aliás, duas partidas do Sub-17 e duas partidas do Sub-20. Totalizando aí 8 partidas ontem de futsal aqui no ginásio de esporte. E hoje teremos mais 4 jogos nessa manhã. PSV de Canavieiras. Ele é o Norte Hotel de Vitória da Conquista. Esse jogo Sub-17 já está acontecendo. Logo após esse jogo, Garoto Itapetinguense e Jequié Esporte Clube, também Sub-17. Vai sair para a cobrança do escanteio ali a equipe do PSV.
Teremos também sub-20, PSV de Canavieiras e Ilhéus Norte Hotel, Vitória da Conquista. Olha o toque de bola com Luísa. Luísa vai tentando sair da marcação, não conseguiu, mas ganhou o lateral. Tailane. Tailane faz o toque. Bola desviada por Stephanie. Sai pela linha lateral, lateral para a equipe do PSV. Toca a bola PSV. Tailane. Tentava abrir ali o compasso, tentava sair na jogada para tentar construir aquele que pode ser o seu primeiro gol. Stephanie. Marcação de Luísa. Teremos também sub-20. Garota Itapetinguense. Injique é Esporte Clube. E logo mais a partir das 15 horas teremos as finais. Primeiro colocado sub-17, segundo colocado. E sub-20, primeiro e segundo colocado. Então teremos muito futsal hoje aqui ainda em Itapetinga. Stephanie. Bate pro gol, Stephanie bate sem direção, a bola foi para fora, não desviou em ninguém. É arremesso de tiro de meta. E a bola foi tocada para Luísa. Luísa está sozinha, sem marcação. Agora sim que chegou Stephanie na marcação. Luísa abre espaço. Tenta fazer o toque e fez. Para Tailane. Tailane dominou. Fez a jogada, agora errou. Micaela sai com ela, dominada. Luísa chega tirando. E ficou sentindo ali a Luísa. Com esse resultado, o time sub-20 do PSV está chegando à final. Pegar na bola ali. A equipe de Ilhéus Norte Hotel de Vitória da Conquista. Olha o chute. A bola com o Micaele. Micaele chutou. Novamente. Vai tocando a bola. Lívia tenta por ali. Ficou sentindo ali a jogadora Luísa. Já vai levantar, mas ficou sentindo. A cobrança do arremesso lateral para a equipe de Vitória da Conquista. Emily chuta pro gol para fora. Bola desvio. Um desvio. É arremesso de canto. Luísa na... Stephanie na cobrança. Faz o toque, Stephanie. Bola saiu pela linha lateral. Larissa. Joga a bola na frente com Luísa. Luísa dá um chutão para frente, a bola vai sobrar com Lorena. Faz o toque, Lorena. Olha a tentativa com o Micaele. Bola direta para fora. Terminando o primeiro tempo aí. Termina o primeiro tempo. Essa partida termina em 0-0. Vamos dar uma paradinha. E daqui a pouco voltamos com o segundo tempo dessa partida.